Bom dia a todos e a todas. Bom dia, presidentes, vereadores, funcionários da casa, da taquigrafia e da imprensa. Vou iniciar os trabalhos de hoje propondo um projeto de lei proposto por vários servidores públicos que entraram em contato comigo, porque a presidente fez um decreto que aumentou a licença paternidade em 20 dias, não em 5 dias para o pai, né? Lógico. Então, vou apresentar aqui na cidade também, porque os trabalhadores têm que ser regidos pelo estatuto. Então, projeto de lei. Venho apresentar projeto de lei que altera o estatuto do funcionalismo público de modo a incluir entre os benefícios aos servidores públicos a licença paternidade pelo prazo de 20 dias, seguindo a alteração da legislação federal que estendeu de 5 para 20 dias de licença, inclusive para os pais adotivos, atendendo o marco legal da infância e as políticas públicas para as crianças. Diante disso, o artigo 59 da Lei Complementar número 15, de 28 de maio de 92, passa a ser incluído o inciso 13 com a seguinte redação. Artigo 59. Serão considerados de efetivo exercício os dias em que o servidor estiver afastado do serviço em virtude 13, licença paternidade por 20 dias. Para via reflexa, o artigo 121 da mesma Lei Complementar passa a ser incluído o inciso 9 com a seguinte redação. Artigo 121. Conceder-se-á licença ao servidor, ao pai ou adotante por 20 dias. Sala Emancipadora Oswaldo Toschi, 19 de maio de 2016, vereadora Janaína Balares. Vereadora, o seu projeto de lei será encaminhado às outras comissões. Muito obrigada, presidente. Bom, a gente sabe que na cidade divulgam que tem curso de Libras em todas as escolas. Só que não é verdade. O surdo e o mudo fica completamente aleijado da sociedade, apartado. E tem uma comunidade muito grande na cidade de surdos e mudos. E aí, elas fundaram uma ONG e me procuraram, porque tem uma professora que dá aula no colégio estadual e não tem transporte para levar a menina. A menina ficou 20 anos excluída da sociedade, ela não sabe se comunicar, e ela estava lá fazendo o curso de Libras, e ela não tem como ir. E a semelhante ao caso do Jackson, o deficiente também. Então, esse é o requerimento. Essa semana, fui procurada por uma professora de Libras que tem ministrado aulas para a aluna Islana Novaes de Santos, que possui surdez neurosensorial profunda. A professora Kelly Cristina esclarece que vem ajudando em seu desenvolvimento escolar e evolução social, a partir do momento em que ela mudou de uma escola próxima de sua residência, no Jardim Real, para a sua atual escola, Abraão Jacó Laffer, no bairro Jardim Guilhermina. A aluna Islana, antes de frequentar a atual escola, era uma pessoa totalmente exclusa do mundo em que vive, não conseguindo ter um aprendizado consistente. Hoje, apresenta outro comportamento e corre sério risco de não frequentar mais a escola, devido à falta de transporte. Foi-nos informado que a diretora da escola, Abraão Jacó Laffer, já até providenciou o pedido do transporte. No entanto, o histórico demonstra que ocorreram várias negativas em casos anteriores, depois de passar por todo o processo burocrático. Informa também que já foi feito o pedido para a Secretaria de Educação de Praia Grande, mas a mesma alega que pode garantir o transporte somente até o nono ano letivo. Sabemos que o governo do Estado disponibiliza ônibus para os alunos do ensino médio fundamental, para pessoas com necessidades especiais, no entanto, o controle para a utilização é de responsabilidade do município. Da mesma forma, circula pela cidade um ônibus adaptado para cadeirantes, adquirido através do programa Caminho da Escola. O ônibus faz o transporte porta a porta de deficientes durante o período de manhã e de tarde. Diante exposto e depois de ouvido o douto plenário e satisfeita todas as formalidades regimentais, requer à mesa que seja enviado ofício ao senhor prefeito, para que responda aos seguintes questionamentos. 1. Quantos são os ônibus adquiridos através do programa Caminho da Escola do Governo Federal e quantos são os adquiridos pelo programa do Governo do Estado? 2. Quantas são as pessoas atendidas por esses veículos? Solicito relação de usuários e itinerários. 3. Considerando as limitações dessa aluna, bem como sua matrícula em escola dentro desse município, é possível que seja atendida por esse programa? Se não, qual o motivo? Sala Emancipadora Oswaldo Toschi, 19 de maio de 2016, vereadora Janaína Balares. Em discussão, requerimento. O senhor pediu discussão no requerimento? Vereadora, o requerimento da senhora será pautado na próxima sessão ordinária. Bom, obrigada. Gostaria aqui agora de usar esse tempinho que falta para abrir meu coração para esta casa e para a sociedade de Praia Grande,
por uma coisa muito chata que vem acontecendo comigo. Uma coisa, inclusive, grave. Quero deixar aqui registrado que tenho medo, estou temendo pela minha vida, porque tem um jornalista na cidade, que já foi policial militar, que ameaça pessoas, ameaçou uma pessoa que me defendeu, falou que ia atropelar ele na rua se visse ele. Está tudo gravado no Facebook. E essa semana, meu marido foi jogador de futebol, vocês sabem, a gente tem renda, ele tem negócios, que não é inerente à política, coisa que ele conquistou com o suor do trabalho dele, tudo justificado na Receita Federal. E esse cidadão publicou coisas inverdades, assim, verdades, mas querendo dizer que era fruto de corrupção. Até aí tudo bem, Facebook fala o que quiser, eu tenho como provar. Só que ele passou dos limites. Ele teve coragem de ligar no meu contador, não sei como ele descobriu, contador do meu marido, até inclusive que a empresa não é minha, dele, dizendo que era da Polícia Federal e eu estava investigada na Operação Lava Jato, que eu tinha problemas com a Polícia Federal, problema de corrupção. Não satisfeito a entrar em contato comigo, que fica, as pessoas ficam com medo, né? Falei, ué, eu vou ter medo que da Polícia Federal? Não devo nada. Ele entrou em contato com uma pessoa que me apoia e escreveu, é tão inteligente ele que ele escreveu no Facebook dela, falou assim, acabei de ligar para o contador do marido da vereadora e falar, e para saber informações da vida particular e privada dela. Então ele confessou o crime da falsidade ideológica ali. Se fez passar por polícia, está me ameaçando. Então eu quero dizer para a sociedade que eu não tenho medo desse tipo de ameaça, porque minha vida é um livro aberto. Ele fica dizendo que as contas do Partido dos Trabalhadores, na campanha do Alexandre Cunha, que eu fui... A convenção foi nesta casa aqui, e eu fui destituída da presidência nesse dia. Não deixaram. Eu conduzi a convenção. Um grupo do partido, que graças a Deus saiu, está lá do lado do prefeito Alberto Mourão, que é onde eles têm que estar mesmo. Eles me destituíram nesse dia, presidiram a sessão, a convenção. Não participei de nada da campanha. Muito pelo contrário, Vitrolinha sabia que eu era vaiada em todos os comícios pela turma do senhor Alexandre Cunha, não sei a troco de quê. Hoje até venho sabendo, né, como ele está lado a lado com o prefeito Alberto Mourão, lá no PSDB, talvez o prefeito pedia para ele fazer isso comigo. E aí, eu não vi nada que passou na campanha, porque eu não entrava no escritório dele. Era só uma fachada a gente ali, mas o clima estava horrível. Não é verdade, Vitrolinha? Os candidatos todos me perseguindo, mas eu... Me dou bem com perseguição, eu gosto da dificuldade, aí me deixa mais forte, eu acho que eu gosto de superar. E eu não estou falando isso para fazer de coitadinha, não, mas eu fui atrás e eu acho que o voto está em convencer o eleitor com a melhor proposta, sem falar mal de ninguém, como fizeram comigo. E aí, se veio dinheiro ou não para o Alexandre Cunha, eu não sei. Se o Alexandre Cunha enfiou dinheiro na campanha ou no bolso, também eu não sei. Quem deu ou se ele deu para algum candidato dele, eu também não sei. O que eu posso dizer é que eu não entrei lá, mas tem muita gente que deve saber. Então, eu acho que é bom pararem de usar meu nome, porque eu não tenho medo de nada e minha língua é afiada. E se eu souber de alguma informação, não vou poupar ninguém. É isso que eu queria dizer. O meu teto, continuo dizendo, podem atirar à vontade, mas aguentem, que vão ter que provar tudo o que estão falando. Então, eu quero deixar registrado que eu temo pela minha vida, porque... Eu não sei se é verdade, mas vieram falar que esse policial, antigamente, fazia parte de um grupo de chacina da Polícia Militar. Então, hoje, eu estou fazendo uma representação para o Ministério Público para resguardar a minha vida, porque eu estou com medo da minha vida e da minha família, porque não foi brincadeira uma pessoa ligar para o seu escritório, passou de todos os limites. A política tem um limite, e o limite não pode passar desse limite, não. Isso aí é gravíssimo. Como foi gravíssima a campanha do Alexandre Cunha de 2008 soltar um DVD do prefeito, falando que ele tinha amante, um monte de coisa, e agora está junto com o prefeito. Então, a gente tem que saber o limite da política. Respeitar o próximo como a gente quer ser respeitada. Um bom dia a todos. Bom, agora com essa... Está na moda tanto a pedalada, crédito suplementar da presidente da República, foi impeachmentada por isso, que não passou na Câmara. É exatamente isso aqui, é fazer isso sem passar para os vereadores votar, certo? No caso, os deputados federais. Foi por isso que ela sofreu impeachment, está afastada. O governador também fez isso, faz isso,
mas ainda não teve processo de impeachment. E o prefeito não, o prefeito não faz isso, ele passa aqui pela Câmara e a gente tem que votar. Confesso que no decorrer desses 3 anos, sempre falava que precisa dinheiro para o hospital, a gente está tirando da... um exemplo, do fundo da criança para colocar no hospital. Estou dando exemplos, não é assim. Exemplo, é para figurativo. Mas aí eu comecei a ver tudo que eu votei no decorrer desses anos para entender realmente que é um crédito suplementar. E me chamou a atenção, infelizmente a mensagem não vem. Parece, novamente, que é uma coisa assim, é um cheque que a gente assinou aqui para o prefeito, dá para ele, que não fica uma coisa clara. Um exemplo aqui, que ele está falando assim, teve um excesso de arrecadação, arrecadou adiantado, os 995 mil de iluminação, da taxa de iluminação que você e eu pagamos R$10 por mês, certo? Na conta de luz. Na conta de luz. Só que aqui, todos os dias, todas essas sessões, eu apresento indicação, porque em várias ruas não tem iluminação pública. Então, se está sobrando... Por que não investe nessas ruas? Eu fui a Brasília falar com o deputado Nilton Tato a respeito de mais verba para a cidade e a respeito da iluminação. Levei todas as indicações para ele fazer na Eletra. E a Eletra disse o quê? A responsabilidade é da prefeitura. Já denunciei no Ministério Público também. Pedi providência. Então, a gente está tirando da iluminação, sendo que não está sendo feita da forma que venderam para nós. E aí... Aqui também me chamou uma outra atenção. O que, que é, e se o líder puder explicar depois, na hora que, eu vi que ele chamou a palavra, PAB temporário 1, 1.511.411. Sobrou ou não sobrou? O que, que é isso? E aí, o total disso, acho que são 23 milhões que vão colocar em outro lugar, que eu também não entendi o outro lugar, que vai colocar, vai tirar de um lugar e vai colocar de outro, mas não ficou muito claro. Então, é por isso... Eu não consigo votar a favor deste projeto e penso que, no decorrer desses 3, 4 anos, eu falei sempre, vamos especificar com detalhes, porque não adianta legalizar aqui, passar pela Câmara para dizer que não faz igual o presidente e o governador, mas a casa não saber e não ter nem competência técnica para poder votar. Eu não estou tendo como, tecnicamente, votar a favor disso aqui. É isso.